Bom, Celso, nós vimos aqui o teatro, né, Casa Cheia. Isso é uma prova de que o evento de qualidade, o evento cultural, as pessoas às vezes dizem que no interior não tem público. Mas nós vimos hoje aqui que tem público, sim. Tem sim, tem público, tem gente que gosta. E é só ter essa oportunidade que o pessoal vem e prestigia. Bom, nós podemos aguardar aí mais alguns eventos deste nível? Com certeza, só não posso dizer que vai ser no meu governo, porque nós estamos por 2 meses só. Mas é possível que a gente vai deixar tudo engatilhado. O que não der tempo da gente fazer, o Vinícius fará. Então fechou aí, o que o Celso não fez, o Vinícius fará. Vamos nessa luta aí. Valeu, foi a participação do Celso Jacó, prefeito de Três Rios, nesse dia ímpar aqui no Teatro Celso Peçanha. Assistimos o segundo bloco aqui do nosso programa Fatos e Imagens, mostrando este evento que aconteceu aqui em Três Rios, no Teatro Celso Peçanha, com o coral do Teatro Municipal, em comemoração aos 100 anos do Teatro Municipal. Após os comerciais, eu retorno. Estamos de volta com o programa Fatos e Imagens, abraçando a grande audiência do nosso programa nos bairros aqui da nossa cidade, no centro de Três Rios. Também a você de Paraíba do Sul, meu muito obrigado mesmo. Hoje com um programa diferente, mostrando aí o coral do Teatro Municipal. Fatos e Imagens, também a cultura. Agradeço a todos que sempre ficam aí curtindo o nosso programa e lembrando que todas as sextas-feiras, às 20h30, nós temos aí a reprise do nosso programa. No nosso terceiro bloco, nós vamos conversar com o assessor de cultura do governo do estado do Rio de Janeiro, o Ciro Pereira, também com José Rodrigues, secretário de cultura, e com o Antônio Carlos Cipriano, mais conhecido como Cipriano, presidente do GATVIC, né, aqui da nossa cidade. Terceiro bloco, Fatos e Imagens. Alô, Alex, põe na tela. Boa noite, Zé. Você já é sócio, né? Já sou sócio, mais uma vez aí. E a gente, às vezes, fala de carnaval, fala de outros eventos, mas o importante é a gente estar sempre falando de cultura, valorizando essa cultura que é forte aqui no nosso município e na nossa região. Como é que você viu hoje a presença do público aplaudindo até de pé, né, esse coro do teatro, quando se diz que a cultura, às vezes, não tem vez com relação a evento no interior? Você vê, foi um número totalmente erudito, né, que as pessoas aqui não estão acostumadas, muito delas, mas que as pessoas gostam muito de ouvir pela televisão, DVD, ou só ouvir em rádio, ou ouvir falar, né? Mas você vê que a plateia, né, gostou, se emocionou, né, e aplaudiu de pé. Agora, um evento de qualidade, é um evento de qualidade. E para você ter ideia, o coro do Teatro Municipal, ele está em escala o quarto melhor do mundo. Entendeu? Então eles têm dedicação integral, né? Eles recebem, cada um recebe um salário, são escolhidos, né? Faz uma escolha, um curso para participar do Teatro Municipal e recebe um salário e ensaia todos os dias. Então, e com isso, dá essa condição de ser o quarto coral, melhor coral do mundo.
A gente, acho que outros eventos, essa parceria que a gente está fazendo com o Ciro Pereira, né, que é um grande amigo já de, né, de alguns anos atrás, a gente conseguiu fazer uma amizade legal. Ele até tem uma residência aqui no município de Chiador, nosso vizinho aqui. E a gente sempre vai no Rio, sempre encontro com ele, almoço com ele. E ele trouxe essa parceria, trouxe outras coisas importantes que nós já trouxemos aqui, uma orquestra da Escola Martins Pena também. E agora a gente vai fechar de trazer a orquestra e mais para frente o coro de balé do Teatro Municipal. Pois é, graças a Deus nós estamos felizes, né? Porque a cultura está proporcionando a Três Rios essa brilhante apresentação, né? Em poucas cidades, né, do interior do estado têm a oportunidade de ter um corpo do teatro municipal fazendo uma apresentação. E a todo momento eu vi os integrantes comentando, falaram comigo, eles não encontram no Rio de Janeiro um espaço privilegiado como esse e com uma plateia maravilhosa como essa. Então isso honra a gente, dá mais força para a gente estar à frente dessa casa, né, trabalhando, melhorando a qualidade, para que outros trabalhos profissionais da capital venham para o interior também. É, porque sem essa de que a cultura é só nos grandes centros, né? No interior também tem público. É verdade. E Três Rios tem um lado ímpar nessa história cultural, né? Você vê que todos falam, e a gente sabe, essa casa com mais de 70 anos, né? Um grupo que está aí e é considerado o grupo mais antigo do Brasil, sem interrupção, quer dizer, então é um negócio assim que é bastante interessante para a cidade, isso realmente nos empolga, nos dá força para a gente continuar realizando os nossos trabalhos, tá colocando essa casa realmente na mídia, para que as pessoas possam estar trazendo seus trabalhos, para que as pessoas possam estar comparecendo aqui para assistir as belíssimas apresentações. Espreno, quero agradecer a sua participação. Você já estava de saída, tive que pegar no laço. Muito obrigado. Pois é, eu quero deixar claro aqui que esse programa Fatos e Imagens, ele é nosso convidado constante para que esteja presente em toda a programação dessa casa. Muito obrigado. É que nós temos programação constante todo final de semana. Mas vamos estar juntos, se Deus, já estamos, né? Com certeza. Parabéns. Valeu, obrigado pela participação, então, do Cipriano, né, que é presidente aqui do Teatro Celso Peçanha, né, neste dia, realmente, num dia sensacional aqui para Três Rios, no dia em que nós tivemos a oportunidade de registrar a participação do coro do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Programa Fatos e Imagens.
estou aqui ao lado do assessor de cultura do estado do Rio de Janeiro, Ciro Pereira, que vai participar do programa Fatos e Imagens e falar, né, deste evento único aqui na nossa cidade, que foi a participação do Coro do Teatro Municipal. É um prazer muito grande tê-lo aqui no nosso programa. O prazer é meu. Três Rios tem um lugar muito especial no meu lado esquerdo, ou no meu coração, porque eu sou de uma cidade vizinha. Eu estou no Rio de Janeiro, mas eu sou de Chiador. Pertinho, em Minas. Aqui. Pertinho. Aqui é quintal de Três Rios. E é uma honra enorme nós estarmos aqui, porque quando eu fui para o Rio, eu sou formado em administração, mas eu sempre militei na área da cultura. Eu sou oriundo do Teatro Municipal, fui para o Teatro Municipal em 76, e sempre estive presente aqui em Chiador com alguma coisa. E Três Rios, como eu já falei, Chiador é o quintal de Três Rios, não pode ficar fora. Então, o que tem de melhor nós temos que trazer para Três Rios. E trouxemos agora o coro. Não deu para vir com 110 vozes, porque o espaço não caberia, mas a qualidade manteve no mesmo padrão, de alto nível. Queremos trazer também o balé do Teatro Municipal. Com certeza não podemos trazer ele inteiro ou com um programa inteiro como o Lago do Cisne, mas alguma coisa do Lago ou da Gisele ou qualquer outro nós traremos. E a orquestra também nós vamos trazer aqui em Três Rios. E temos aqui um homem.